Bem, aqui vocês estão vendo dois relógios da Nike e ficaram mais de um ano em São Paulo, na única oficina autorizada da Nike aqui no Brasil, né, não tem nenhum outro estado, e voltaram depois de um ano com um laudo de que não tem jeito. Esse aqui funciona perfeitamente, mas está com a pulseira toda arrebentada, e a Nike não tem a pulseira há um ano e diz também que não vai ter. Esse outro está em perfeito estado por fora, mas não funciona, não tem conserto. Então, com isso, eu tenho dois relógios novos, né, que teriam que estar funcionando e não estão. E pior, não tem conserto. A Nike vende, não conserta. Então, como não adianta ficar com dois relógios quebrados, eu vou dar um destino a eles para que isso sirva como um protesto contra a Nike, que vende relógio e não conserta o relógio que ela vende. Bem, agora, como eu disse, eu vou dar fim nesses relógios aqui, né, em protesto aí contra a Nike. Vamos ver como a gente vai fazer isso agora. Bem, isso foi o que sobrou de dois relógios da Nike que não tinham conserto e ficam aí como uma imagem de respeito ao consumidor brasileiro que compra relógios da Nike e não tem como consertá-los. Como eu disse, dificilmente isso aconteça nos Estados Unidos, na Europa. É coisa muito de Brasil.